Putz. Então já tá lá pra você ir à noite. Vai ter, não vai ter, você quer arder mesmo. Você usa chope. Vai dar trabalho só, amigo? Nada disso, não vai me perturbar não, é. Ficar ligando lá em casa meia-noite, alemão, tá doendo pra caralho. Ô, parece que tá pegando fogo aqui, velho. Eu tô com a dó, velho. Não tô me contendo de dó. Tô muito, só lamento.